Aguardando aí o pessoal, então, do oitavo ano entrar, para a gente fazer, então, as correções da nossa revisão de geografia. Bom dia, João. Bom dia. Vamos aí fazer as correções, então, das atividades que a prof passou na outra aula, tá? Se você não imprimiu ainda ou não copiou, então pega o caderno para você copiar as respostas para depois você passar limpo, tá bom? Vamos lá, galera. Mandar uma mensagem lá no grupo lá que eu tô aguardando. Bom dia, Isabela. Demorei um pouco em enviar o link, porque eu estava terminando as respostas das perguntas de vocês. Tinha algumas descritivas aí, era um pouco grande, e eu estava colocando no lugar certo. Obrigada.
Vamos lá então, galera. Vamos começar, né? Porque já é 8h20, eu dei uma atrasadinha, senão depois não dá tempo de vocês fazerem o que eu quero que vocês façam. Bom, na semana passada eu passei atividades para vocês, né? Uma revisão valendo ponto. E essa atividade era para vocês responderem e me entregarem. Que essas atividades eu usarei na prova. Né, algumas delas, algumas questões. E aí, para vocês depois não ficarem na dúvida se a questão estava correta ou se não estava correta, eu trouxe então hoje corrigida para vocês somente responderem aí, ou quem já fez conferir se está correto, se não está. Né, conferir as alternativas, respondam às atividades. Aquelas pessoas que ainda não copiaram ou que não tiraram, não imprimiram, por favor, copiar as respostas corretas, tá? Para poder depois imprimir o trabalho e me entregar, porque esse trabalho precisa ser entregue, tá bom? A Evelyn falando que tá travando, sai e entra de novo, Evelyn. Quem estiver travando aí, tenta sair e voltar, tá? Novamente para ver se melhora. Vamos lá então, ó. Eu demorei um pouquinho porque eu estava arrumando para vocês, né, as respostas. Então seria essa atividade, porque tem alguns alunos aqui que não estavam na aula passada, tá? Então as atividades são essas aí, ó. Deixa eu aumentar a letra aqui, fica melhor para vocês copiar. Já podem começar a responder, tá? E aqueles que não copiaram ainda, respondam no caderno, coloque e depois vocês vão copiar. E quem já fez, confere, vê se a resposta está mais ou menos igual à resposta que fez aí. Vou fechar meu microfone aqui para não dar eco. Prof, na primeira eu coloquei assim, ó. O termo tem suas origens nos finais do século XV, em razão da descoberta da América por Cristóvão Colombo, tá certo? Lê de novo para mim, por favor. O termo tem as suas origens nos finais do século XV, em razão da descoberta da América por Cristóvão Colombo. É, daí você complementa, você fala que também por ser descoberta após o Velho Mundo, né? Que então era Europa, África e África. Então, aí Ásia. Então foi descoberto o Velho Mundo e depois do Velho Mundo veio a América. Então, por isso que ficou conhecida como Novo Mundo, porque foi após o Velho Mundo, tá? Você só complementa aí, não precisa copiar tudo, não.
Quando eu puder subir, vocês me avisem, tá? Posso abaixar, gente? Não, senhor, espera um pouco. Tá, quando puder, vocês avisam, tá? Porque eu fico sem saber aqui. Tem gente no grupo pedindo para a senhora aceitar. Mas tá pedindo aqui, ó. Quando é pra mim aceitar, aparece bem aqui, ó. Não tem ninguém aí. O problema é eles. Eles têm que estar tentando. Não tem como eu aceitar se eles não mandar o convite. Prof, já pode mudar já. Pode mudar, galera? Sim, o povo tá falando que já terminou. Tá, vamos lá.
Só um pouquinho, tá, gente? Só um pouquinho, deixa eu enviar o link novamente aqui para os alunos que estão lá, os que não estão conseguindo, tá? Já coloco aqui para vocês novamente. Só um pouquinho aí, tá, galera? Porque senão. Vocês querem que eu aumente a letra? Tá bom, sim, prof. Tá bom? Vocês estão conseguindo ver bem? Quando puder abaixar, vocês avisem, tá?
Já terminei, prof. Tá, vou só esperar um pouquinho os outros. Posso abaixar os outros aí? Vê aí para mim, Camila. No chat aí, você já pode abaixar. Não falaram nada até agora. Não, ainda não, é que o João tá copiando. Tá. Quando tiver ok, você me avisa, tá? Tá bom. Vou abaixar a mão um pouco aqui, tá? Porque com certeza até aí já deu tempo de vocês copiarem para a Camila poder continuar. Tá vendo aí, Camila? Tô.
Professora, na 5 eu coloquei assim. Ele pode ser dividido em três partes definidas. Oeste, composta por cadeias montanhosas e cordilheiras. Região central, constituída por planícies, suas origens e recentes pelo maior processo de sedimentação, que a classifica como relevo em construção. E leste, formado por planaltos derivados do desgaste de montanhas antigas, tá certo? Certíssimo. Vou deixar assim. Beleza. Será que eu posso abaixar aí? Pode. Fica FFVV. Eu acho que ele pode baixar, professor, que só rapidinho ela. Mas será que os lá de cima já copiaram essa outra ali em cima? Não sei. Só o João que tá falando aqui. Ninguém fala nada, Sou né? eu, na verdade. É. Falaram só antes, agora não falou. Quem tiver concluído o trabalho. Só que não é bom, porque é bom vocês estudarem para a prova, que vai cair questões dele em cima da prova. Mas quem quiser entregá-la na escola, pode chegar com a Socorro. Só faz uma capinha, bem bonitinha, coloca seu nome, a turma, o nome da professora, e pode deixar lá com a Socorro me entrega, que eu tô lá na escola toda terça, quinta e sexta tarde.
Vou abaixar, tá? Beleza. Então, a 7 e a letra D. A 8, a letra A. A 9 é 2, 3, 4, 1. Professor, você pode botar lá em cima para eu tirar um print, para depois eu copiar? Pode. Aonde você quer que eu volte? Na 7 aí. A 7? As lá, as outras você copiou? Conseguiu copiar? Sim. A 7. É, pronto. Para 8, então. Ok? Ok. 9. A 10. E a 11. A 12. Eu tô indo rápido, que ainda tem a 13 e a 14 para vocês copiarem, que é grande. Aí a 13 que vai falar sobre o canal do Panamá, você fez a sua aí, Camila? Não, essa daí eu não respondi ainda. Deixa eu aumentar a letra dela, acho que ainda tá pequeno para vocês copiarem. Professora, qual que é a 7? Não peguei ela. Quem que tá falando comigo? Ana. D. Dado. Beleza, beleza. E a 8, você pegou?
Galera, vamos encerrar por aqui. Eu vou mandar para vocês lá no grupo, tá? Ok? Eu já vou finalizar aqui e mando para vocês lá, porque senão não abre o link para o próximo professor entrar, certo?